Fala pessoal, quem fala aqui é Amadeu Maia e chegou uma notícia não muito boa para os fortalezenses. O prefeito de Fortaleza, José Sarto, enviou para a Câmara de Fortaleza a tarifa do lixo com tramitação em regime de urgência. O prefeito Sarto quer cobrar uma taxa anual que pode ser parcelada em 12 vezes para quem utiliza o serviço de coleta pública de resíduos. A anuidade, para vocês terem ideia, pasmem, podem chegar a R$ 1.600,00. A prefeitura de Fortaleza tem um contrato para vocês só ter ideia de 20 anos com a empresa Marquise Ecofor de 295 milhões por ano. Esse é o terceiro maior gasto do município e se quer Fortaleza, gente faz coleta seletiva dos resíduos. Não reciclamos em Fortaleza nem 8% mesmo com esse enorme gasto. E agora quer que você Fortalezense Pague a conta só para vocês terem ideia, gente. Fortaleza, ela é a terceira pior cidade do Brasil na emissão de gases do efeito estufa pelo saneamento e nunca, nunca implementou a coleta de reciclagem. Porta a porta, que inclui, inclusive, a compostagem e os, os, os catadores, com o. como é que a gente chama, com o protagonismo necessário para que eles possam fazer esse serviço na sua política de resíduos. Eu é, fico indignado e, e eu quero saber, nós, fortalezenses queremos saber quais são os vereadores que vão votar essa imoralidade. Que presentão de Natal, hein, Sarto, para os fortalezenses? Que presentão! Eu só digo uma coisa, vereadores, nós estamos de olho em vocês e eu digo uma coisa para você, sarto, se manca, meu amigo. Eu conheço, eu conheço cidades, por exemplo, eu tô aqui em Nova York nesse momento. A coleta seletiva facilita muito esse trabalho da coleta de lixo. Agora você vir com uma conta por falta pagar? Vamos ficar de olho e vamos divulgar quem são os vereadores que vão votar. Essa imoralidade, esse escárnio. E novamente, Sarto, se manca!